Oi, pra você que não me conhece, eu sou o Thiago Reis e seja bem-vindo ao Quarto dos Sonhos, rapaziada. Dá uma olhada nisso aqui, vou até acender a luz aqui agora, galera, não repara a bagunça, deixa eu acender aqui a luz. Aí, ó, eita, peguei, Teco, tá ficando do jeito que você imagina ou não? Galera, pra quem não sabe, tá ligado? A gente mudou recentemente, tá ligado? Pra essa casa. E a gente tá fazendo várias mudanças, várias coisas. Tá acontecendo muita coisa ao mesmo tempo. E uma das coisas que eu mais sonhava na minha vida, tá ligado? Tipo, na minha casa mesmo. Eu sei que eu tenho lá na casa dos moleques, mas eu acabo não ficando assim, tipo, dentro do quarto. Eu fico mais na casa com eles. Mas aqui em casa é o lugar, é a hora que eu sento pra passar meu vídeo, pra colocar o vídeo, pra programar o vídeo pra vocês. E quando eu entrei nessa casa aqui, galera, e vi essa sala aqui, ó, tipo, é o meu escritório esse aqui agora, tá ligado? Com ar-condicionado, tipo, bonito já, né? Esse negócio aqui, ó. Falei, caraca, velho, já vai dar um fundo massa pra gravar, vai dar um bagulho massa. Falei, meu Deus do céu, é o quarto gamer dos sonhos, né, Teco? É o quarto, tipo, é o quarto gamer, meu escritório. Isso aqui vai ser, mano, um dos lugares que eu mais vou ficar na casa, tá ligado? Porque é onde a mágica acontece pra vocês. É onde eu passo o vídeo, onde acontece as coisas, onde meu editor manda o vídeo pra eu reassistir. É onde eu faço os minhas gameplay. Quer dizer, faz ou não faz, né? Eu faço, mas não gravo, né? Faço, mas não gravo, tá ligado? Mas se Deus quiser, esse ano tem um projeto, sim, da gente começar a gravar game, tá ligado? E eu não sei que jogo que eu vou jogar, mas basicamente vai ser GTA V, Free Fire e sei lá. Vou ver um outro jogo legal pra gente jogar aí. E o que que tá acontecendo? O cara veio hoje aqui, na verdade meu tio veio hoje, tá? Me ajudou a passar o cabo aqui agora da internet, ou seja, agora eu consigo pegar essa mesa, trazer ela pra cá, tá ligado? Colocar ela aqui bem bonita, ou seja, eu vou organizar tudinho isso aqui agora. Enquanto o Teco eu estava fazendo tudo isso, uma mágica aconteceu, galera. Eis então que eu mando uma mensagem pra galera lá da Pichau Game, que se vocês prestar muito, muita atenção, vocês já vão ver que eles são patrocinadores oficiais do meu canal. Já faz mais de um ano que o pessoal tá comigo, inclusive esse computador, essa cadeira que não tá aqui não, mas a cadeira que tá lá na casa, que é da... Ah, você podia passar lá na casa e pegar minha cadeira, hein? Eu também, hein? Você acha que cabe no carro, empurra o banco pra frente, traz minha cadeira gamer da Pichau Game lá também. Então vai tá lá na casa, te dá a chave, você entra e pega lá. E molecada, chegou o meu... Chegou a peça que falta, eu não vou falar o que que é, mas é massa. Chegou a peça que faltava, tá, da Pichau Game, eles mandou pra mim, inclusive o link, tá, vai estar aqui no primeiro link da descrição, o link com código, o link com promoção, um bagulho louco pra vocês, se caso vocês também quiserem um, deixa uma cadeira, um computador, um PC Game, tudo, eles têm tudo, tá ligado? Chegou uma coisa que eu mais precisava pra gente fazer o quarto game aqui, tá ligado? Vocês vão entender. Teco, boa sorte, vai lá, passa na casa, pega minha cadeira gamer, vai na loja e busca o negocinho que chegou lá, tá ligado? Que é bonito, é ou não é? Eu não vi. Hã? Você não viu ainda? Então você vai se surpreender também, molecada. Enquanto o Teco vai lá, eu vou aproveitar aqui agora, né, que a gente já tirou toda a bagunça, já coloquei algumas coisas, vou organizar e a partir de hoje, tá? A partir de hoje, essa aqui, esse aqui, na verdade, vai ser o meu quarto gamer, nossa sala de escritório, o meu... novo cantinho, fechou? Vamos organizar e daqui a pouquinho vai chegar a peça que mais precisava aqui do meu computador, que eu mais precisava pra finalizar o quarto mesmo. Chegou hoje, beleza? Inclusive foi a Pichau que mandou, então muito obrigado Pichau Game. Não esqueça de ir no primeiro link da descrição, entra no site deles no Instagram e deixa um salve pra eles lá, demorou? Bora finalizar esse quarto maravilhoso. Rapaziada, depois de quase uma horinha, vai passando pano, vai passando pano. Olha isso aqui, tá ficando incrível, mano. Olha, tudo bem limpinho, organizadinho. Ainda tem muita coisa, meu irmão acabou de chegar. Vamos ali, vamos ali. Eu tô ansioso pra pegar na mão o pacote que chegou pra mim. E aí, Teobaldo? Tem muita novidade desse carro, né? Vamos começar. Oi, nossa senhora, quem tem alguém pelado aqui dentro, Teco? Quem que é? O James? E aí, Jack? Jack? Oi, Jack. Nossa, Teco, coube aqui, velho. Chegou a peça que faltava pra gente acabar ali ou não? Parece que eu não tô vendo a... Tá ali. Galera do céu, filma aqui, Teobaldo. Esse momento é... Esse momento é histórico, velho. Eu quero de verdade puxar o game. Um beijo no coração. O que será que é, hein? O que será que é? Hã? Eu quero ver se é essa caixa. Passa um pano, molecada. Chegou o meu monitor gamer, rapaziada. E não é um monitorzinho qualquer, não, fi. É o Gamer Gamer Pro mesmo. Que a Pichau Game mandou pra mim. Pichau Game, tô sem palavras, velho. Tô sem palavras. Pois, galera, a gente vai pegar aqui, ó, a cadeira da Pichau Game. Cadeira. Tá aqui dentro, ou melhor, já vamos pegar a cadeira, já? Cadeira. Essa cadeira é novinha, galera. Eu nunca usei. Eu deixei lá anotar a casa... Que eu ia fazer os vídeos lá, as coisas, ela acabou que não tem como fazer nada lá, mano. Pesada, né? Nossa senhora.
Dá meu monitor, Teco, dá meu monitor. Não, olha essa cadeira, que linda. Olha isso, mano. Essa cadeira tipo, é... agora sim tá completo. Meu kit inteiro do meu PC, tudo que é meu de pra internet, do bagulho, é da Pichau Game agora. Tudo, desde o mouse, tudo. Nossa, viado, eu tô ansioso com essa caixa aqui. É uma parada, às vezes, pra muita gente que às vezes hoje já tem uma condição boa de vida, já teve, pô, às vezes não é nada. Mas pra gente que começou a vida agora, começou a ter alguma coisa agora... Rapaz, mano, você é louco, é um monitor gamer, filho. Nunca tive isso aqui na minha vida, nunca mesmo. Nunca sonhei. Comprar também, não tava dando coragem de comprar não. Mas aí a Pichau Game veio e falou, Thiago, quero fazer um negócio você legal. Isso não vai passar. Ô louco, já arrumou tudo. Hã? Já arrumou tudo. Já, filho, limpei. Já... olha só o meu kit, mano. Olha esse kit de Pichau, mano. Você é louco. Hã? Ai, abre logo esse negócio. Nossa, né? Olha. Kit Pichau Game. Opa! Olha o bonito! Opa! Esse lado aqui não torce muito não! Opa, opa! Já calma. Em cima do monitor, pronto. Calma. Vamos abrir essa belezinha aqui, galera. Meu Deus, mano, eu nem tô acreditando, velho. Nossa, velho. Será que é tudo isso mesmo, Teco? Que fala? É 27 polegadas? 27 polegadas? Tipo assim, existe uns maiores, mas é... Ah, não, pai. Pra jogo, esses bagulho tem que ser pequeno. No máximo 27, eu acho, pra jogo. Nossa, velho, não tô acreditando que eu tô abrindo uma caixa dessa. Uou! Olha! Caralho, dá até medo de abrir, Té. Hã? Nossa, é curvado! Curvado, nossa, você é louco! Olha! Olha isso! Não, viado! Olha isso aqui, velho! Olha esse monitor aqui, meus amigos! Nossa, é nervoso! Olha isso! Isso aqui é o que faltava pra finalizar meu quarto, galera. Juro, esse aqui era a última peça que faltava pra mim completar, tipo, meu kit gamer, tá ligado? Eu juro que eu nunca achei que ia ter uma tela dessa, cara. Nunca, curvado desse jeito. É isso? Nunca, mano. E é toda da Pichau Game, tá vendo, ó? Ou seja, eles estão com promoção, tá, dessa tela. Tipo, eu falei com eles bem na hora certa, tá ligado? Falei, ó, eu vou comprar. Não, cara, não, já tá separando uma tela pra você. Falei, é... assim, então, de verdade, a Pichau Game tá um ano com a gente já, não só comigo, mas com o Renan, com o Renato, com todo mundo na casa. São parceiros, tá bom? Isso aqui, nós não tá fazendo parceria. Os caras virou parceiro, sabe? Amigo, precisa de alguma coisinha, os caras estão auxiliando, precisa fazer alguma coisa, sorteio, promoção, brinde pra vocês. Então, assim, viraram amigo também, né? Tipo, os caras lá, tipo, o Marlos, tipo assim, o Maio, a rapaziada, a gente já fez, tipo, um contato mais profissional com eles. Mas amigo, tipo, já viramos amigo, tá ligado? E falou, Thiago, eu quero fazer o kit completo pra você, então a gente mandou, então, de coração. Quem quiser qualquer peça, um teclado, esse teclado meu, aquele profissional, sabe, ó. Que é aquele pesado de ferro, o mouse também é todo game, o computador é todo game pra renderizar, fazer vídeo. Esquece. Bala. Bom, agora é o seguinte, eu vou acabar de montar. Vocês viram que tem um manequim lá, eu quero colocar um macacão nele ali, certinho. Vou montar a tela e a gente já volta aqui, beleza? Bora. Bom, rapaziada, terminamos aqui tudinho, né, Teco? E dá uma olhada aqui no Thiagão aqui, ó. Ah, o Thiagão tá de macacão, camisa nova, o melão do Thiago Reis lançamento. Rapaziada, eu vou fazer agora, vou mandar de verdade, vou mandar um mega videoclipe pra vocês agora. Curtem bastante o quarto, tá ligado? Falta algumas coisinhas ainda, tem alguns quadros ainda pra gente pendurar, algumas coisas pra gente acertar ainda. Mas acho que LED não vou colocar nada, tipo, o próprio quarto já é muito lindo, tá ligado? Ele tem LED em todo em volta dele, ó. É o quarto dos sonhos, tá ligado? Ainda mais agora com esse kit Pichau Game que eu tô aqui. Olha esse, mano! Você tá louco, velho. Olha esse monitor curvado, velho. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, mano. Era o meu sonho, galera. Juro, o meu sonho era ter um kit desse aqui. Agora eu tenho, ó. Tudo Pichau Game, Pichau Game, Pichau Game, Pichau Game. Tudo. 100% meu kit Pichau Game. Então, molecada, fica com esse clipezinho. A partir de hoje, esse aqui vai ser o nosso novo cenário, o nosso novo, como se dizer, o meu, nosso novo quarto gamer, tá ligado? 3, 2, 1. Manda pra eles aí, editor, esse mega videoclipe.
rapaziada, terminamos o videoclipe aqui, mano. De verdade, cara. Tô apaixonado pelo quarto, tá ligado? Lembrando que tem um quadro do Dinossauro Rex pra mim colocar aqui ainda. Que eu quero colocar, acho que aqui em cima, ó. É grandão? É, não sei se eu coloco aqui, o que, que eu faço, tá ligado? Os quadros do Instagram da Tamisa da Pera, o meu, ficou legal ali, acho que eu gostei assim. Tipo assim, dá pra ir modificando algumas coisinhas conforme o tempo. Tem, tipo, mais espaço pra colocar, tipo, o quarto é bem grande, tá ligado? Pensa num quarto gigante. Eu vou falar pra você, eu tô achando estranho esse bagulho aqui, viado. Toda hora eu acho que tem alguém olhando, mano. Eu fui gravar aqui, eu achei que era o seu, eu ia brigar. É o boneco que tava ali, tá ligado? Mas, mano, eu gostei demais desse boneco, ele vai causar muito a hora que eu trazer os moleques aqui. Eu vou falar que eu tenho um amigo secreto, tá ligado? E o seu, Repolhão? Mano, de verdade mesmo, valeu mais uma vez aí, Pichal Game, beleza? Olha, tô, assim, encantado, tá ligado? Com a qualidade, olha a qualidade disso aqui, velho. Olha isso aqui, Teco. Nossa, eu já vou mandar uma gameplay hoje já. Não, de verdade, molecada, esse bagulho aqui eu tô admirado, mano. É muito bonito demais esse negócio curvado. Não é estranho. E vou falar pra você, é estranho. E eles têm lá também pra vender, só que assim, é muito dinheiro, é 8 mil reais custo. Mas tem um que ele pega daquela ponta ali, ele dobra aqui assim, ó, e vem até aqui. Aí eu achei demais, eu acho que é muito... Fez lá, pra jogar simuladorzão, monstro. Simulador, né, exatamente. Esse aqui é mais pra, como que eu posso dizer, pra gamer, pra você mexer no dia a dia. De verdade, curti demais, gente. Espero que vocês tenham curtido agora esse novo escritório, esse novo quarto. Vocês vão ver bastante vídeo aqui, ó. Tipo assim, eu quero começar o vídeo, além de filmar tudo aqui legal. Quando for começar o vídeo, olha o fundo, Teco. Bonito, né? Bem clarinho também o quarto. Não, é essa luz amarela que deu todo o toque no quarto, cara. E já tava, tá? O quarto já era isso aqui. Eu acho que era o escritório do cara aqui, tá ligado? Muito bonito. Ó, tem ar-condicionado, tem tudo. Então é isso aí, beleza? Lembrando mais uma vez, se você quiser comprar qualquer produto da Pichal Game, vai estar em todos os meus vídeos, beleza? Todos os vídeos estão na descrição. Então clica, entra lá no site deles e dá uma moral também lá no Instagram, que o pessoal também vai gostar demais, tá? Fechou? Tequinho, valeu, mano, pelo corre. É isso aí, agora a gente vai ali fazer outras coisas, tem muita coisa pra gente fazer ainda. Bom, rapaziada, espero muito que vocês tenham curtido o vídeo. Se você gostou, já sabe, né? Deixa muito seu like, tamo junto, valeu, é nóis e...